Sejam bem-vindos ao canal VCM Notícias. A atriz Marieta Severo é a mais nova vítima das mentiras da internet. O texto intitulado, Os Erros de Luiz, que tem circulado pelas redes, como sendo de sua autoria, não foi escrito por ela. A filha de Marieta, Silvia Buarque, indignada, saiu em defesa da mãe, comunicando em sua conta no Instagram, tanto a falsidade do texto, como as medidas que serão tomadas contra o verdadeiro autor, e o responsável por sua divulgação? Minha mãe, Marieta Severo. Filha de um juiz justo, o que deveria ser um pleonasmo, mas não é. A pessoa mais correta que conheço. De um senso de justiça, que quem a conhece sabe. Uma de suas principais características. Vítima hoje, de um texto nojento, atribuído a ela, atacando o Lula. Ela é eleitora do PT, ela não é radical, ela não é incendiária, ela é discreta como boa filha de Mineiro. Afirmou Silvia. Esse texto é completamente mentiroso. Grave. Vai ter processo, vai ter resposta, prometeu ela. Confira o polêmico texto. Os erros de Luiz. Você errou, Luiz. Errou na mão, errou na dose, errou no tempo, errou na história. Contra todo e qualquer argumento, Luiz, você teve a oportunidade histórica de fazer diferente. Mas escolheu fazer igual, escolheu piorar o que sempre criticou. Esqueceu suas raízes, suas origens humildes, e se aliou aos poderosos de plantão. Esqueceu os seus amigos antigos, e olhando apenas para o próprio umbigo, Luiz abraçou a traição. Você errou, Luiz. Errou feio. Errou no mensalão, errou no petrolão, errou ao escolher e defender Dilma e ao andar na contramão. Errou ao deixar seu filho ser o fenômeno executivo de plantão. Errou ao deixar o poder e a glória lhe subir a cabeça. Errou mais ainda ao deixar que o dinheiro e a fama congelassem seu coração. Errou em Santo André, no São Francisco, no Rio de Janeiro, em Atimbaia, em Guarujá, em todo o país errou na presunção de não ter ninguém à altura de sua luz; errou quando se equiparou em honestidade a Jesus; errou de forma trôpega e infeliz. Você errou muito, Luiz. Errou quando transferiu a culpa para gente que não podia mais se defender. Celso, Daniel, Marisa, Letícia, acusados depois de morrer. Errou quando disse que nada sabia, quando cinicamente mentia, insistia em não se envolver. Errou quando foi incapaz de reconhecer, um erro sequer seu, ou de seu partido. Dos genuínos dólares na cueca, as reformas e imóveis, dos quais nunca tinha ouvido. Como você errou, Luiz? Errou ao perder um dedo, ao fazer segredo de sua voraz ambição. Errou ao se achar o cara. Errou na auto-vitimização. Errou ao elogiar Chaves, Ivo, Maduro. Errou na manipulação. Errou com os companheiros de Dirceu, Palocci, Delcídio, Vacari, Vargas, deixando todo mundo na mão e na prisão. É, luís de tanto que errou, você tanto fez que agora é a bola da vez. Na marola do Mar de Lama, em que se transformou o seu tempo no poder, não tinha mais como se esconder. E embora o fanatismo de uns, o ego de outros e o interesse de tantos ainda tentem lhe absolver. Mais do que uma pena, você é digno de pena, Luiz. Todos que lhe conhecem sabem muito bem que seu maior crime foi um assassinato. Foi você, Luiz. E só você que matou o Lula. E ao matar o Lula, você aniquilou a mais bonita militância política que um partido já teve neste país. Uma militância legítima, espontânea, verdadeira. Não a que você conseguiu transformar em gente paga? Com pão e mortadela. Você errou, Luiz. E já passou da hora de pagar as contas por seus erros. Quem sabe, em sua arrogância insana, você até se sinta feliz. Afinal, você vai em Cana. E Cana é tudo o que você sempre quis assinado, Maria Severo. Esse é o polêmico texto contra Lula, que maldosamente atribuíram a Maria Severo, uma vez que ela é militante do PT. Por isso, fique atento, antes de compartilhar qualquer coisa, onde quer que seja, pesquise a origem da informação, pois essa é a melhor arma contra boatos e fake news, especialmente no ano eleitoral, como este de 2018. Qual é a sua opinião sobre tudo isso? Deixe seu comentário. Ele é sempre muito importante. Inscreva-se no canal para receber nossos vídeos. Deixe seu like. Compartilhe com amigos. Ative as notificações. Até a próxima.